Caralho, velho. Nossa, Mano, velho. muita mira, hein, mano. Movistar Wild é só melas, velho. Nossa, velho. Caramba, tem bandeirão da Movistar Riders, velho. Olha aí o bandeirão da Movistar Riders, velho. Caramba, velho. 16 a 0, olha aí, velho. A sensação espanhola pintou o campeão. É, Gal, tô incrédulo, cara. Eu sei que é duro. É duro, segue o jogo aí, galera da Hammer. Tem uma MD3 contra a Hariaton, que é a MD3 realmente muito importante. Perder de 16 a 0 é foda, né? Mas realmente a MD3 importante da Hammer é ela tentar não chegar em último do grupo, né? Ganhar da Hariaton. E sei lá, né? Não tem muito o que falar. O Alex jogou muito fora, mas 16 a 0.